Meu nome é Gil Márcio, sou mais conhecido aqui na universidade como Gil. Atualmente eu trabalho na DIAF, Diretoria de Ações Afirmativas. Eu ingressei aqui na UFJF em 19 de junho de 2012. É quando eu recebi o telefonema de convocação aqui da universidade, da Progep, eu fiquei muito feliz, muito, porque era um concurso que eu já vinha aguardando bastante tempo. E então, quando eu recebi a notícia, eu fiquei assim, maravilhado, porque efetivamente eu iria passar então a contribuir com a sociedade. Eu ia ser um servidor público federal. Em 2012 eu ingressei, minha primeira lotação foi no apoio estudantil e em 2014 eu tive um grave problema de saúde e precisei me afastar. Fiquei afastado até meados de 2017, quando eu retornei para a universidade. Ao retornar à universidade em 2017, eu fui recebido assim com carinho, com muito calor pelos amigos, pelas amigas, e eu senti de novo, eu passei a me sentir novamente útil. A DIAF, Diretoria de Ações Afirmativas, é um setor de suma importância para a nossa universidade, porque ali trabalhamos a inclusão social, trabalhamos também a questão das cotas de ingresso, análise de cotas raciais, trabalhamos também com a questão das pessoas com deficiência, atua também com os coletivos. Nós temos lá LGBT, que agora ampliou também a sigla. Temos também a questão dos projetos em si, que nós também trabalhamos em parceria com a comunidade, com os alunos. Aqui na universidade tem um lugar que me marcou muito. Não é um clichê, mas é verdade. Quando eu cheguei aqui para poder tomar posse, foi aqui no anfiteatro das reitorias, aqui mesmo, Então, quando eu cheguei ali, eu vi aquelas cadeiras na época, uma emoção muito forte. Porque ali eu vi que realmente a minha história começou a ser mudada. JF, na minha vida, ela representa tudo que eu tenho hoje. Nossa universidade, ela permanecer gratuita, de qualidade, e que os recursos continuam chegando até nós, para que possamos gerar multiplicadores, gerar pensadores, pesquisadores, enfim, conseguimos multiplicar a nossa universidade, os nossos alunos, nossas alunas.